Fala galera, beleza? Trazendo para vocês mais um vídeo. Família, hoje o vídeo é diferente, tá? O nome desse jogo é World Truck Simulator. Agora tá de dia, ó, tá de noite. Eu vou tá subindo uma serra aqui, uma serra até grandinha. Aí na hora que ficar de dia eu mostro pra vocês o caminhão que eu tô, o carro que eu tô. Estamos indo sentido a Lauro Miller. E bem de boa que essa serra aqui é perigosa. Não, não vira, tá doido. Quem já gostou, família, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo meu. Tá querendo passar onde é que não dá também. Acabando já. Primeiro posto eu já vou parar. Finalzinho de serra. São 2h49 da madrugada. Dia 21/3/2020 no jogo.
Parar aqui, família, rapidinho. Daqui a pouco fica, amanhece já, família. 4h05. Não vou parar pra descansar, não. Serra do Cafezal. Tem outra serrinha aqui agora. Apertei o lugar errado. Vamos, que eu quero passar. Ixi, polícia. Voltei aqui, família. Parei aqui pra passar na balança. Bora. Vamos ver quantos. 36 mil quilos. Eu vou até aqui, família. Eu vou vir até em Bom Jardim com vocês. Aí depois eu vou começar outro vídeo. Pra não ficar muito longo o vídeo.
Virar devagar porque esse caminhão aqui é meio doido. Moleza. Bora. Vamos ver se até lá para as 8 horas da noite eu tô lá no Bom Jardim. Vamos aqui na Itabaiana. Do lado lá já tem um carro acidentado já. Capotou. Passa esse cara de novo, família. Aqui passa. Esse cara.
Família, resolvi. Eu vou até Canoinhas, porque aí depois de Canoinhas dá pra chegar até Lauro Milho, até o destino. Aí eu faço dois vídeos, porque se eu continuar, vai dar 2 horas de vídeo aqui e não fica bom não. Então vamos continuar a viagem, né? Se você, família, já tá gostando do vídeo, já deixa o like, dá aquela moral, aquela força, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, recomenda pra geral, família, que gosta de vídeo de jogo. Ui! Fazendo cagada já.
Vambora. Bora. Deixa eu ver se eu já tô perto, tá chegando. Ó, quando eu pauso assim, família, conta que o jogo ele tem o pause dele pra carregar o mapa. Por isso. Senão, se eu deixar rolando, rola por uns 2 minutos. O vídeo à toa parado. Eu vou continuar. Vai chegando já na cidade. Dá nem tempo. Parar ali no posto, aquela abastecida.
R$ 500. E é isso, família. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para vocês não ficar por fora de nada. Família, em breve eu vou estar fazendo live de jogo, entendeu? Para quem aí gosta e tal. Então já deixa o sininho ativado para vocês não perder nada. E é isso, família. Que vocês tenham um ótimo dia, uma ótima noite, uma ótima tarde. Fica com Deus todo mundo. Até a próxima. Aí o próximo vídeo é continuação desse aqui. Fica com Deus todo mundo. Fui.